Boa noite. Boa noite. Em Minas Gerais, um helicóptero dos bombeiros cai enquanto fazia buscas por um avião. 6 pessoas morreram na queda de um helicóptero do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais. O grupo participava de buscas a um avião agrícola que também tinha caído. As equipes de busca levaram 12 horas para localizar os destroços espalhados no alto desta montanha, na região central de Minas Gerais. Este helicóptero da Polícia Militar está fazendo o resgate dos corpos que estão sendo trazidos aqui para o trevo de acesso a Ouro Preto, onde os bombeiros da Defesa Civil montaram uma base operacional. As equipes tiveram que acessar terrenos bastante íngremes e isso aí dificulta bastante para fazer a operação e retirada com a segurança. O acidente foi no fim da tarde de ontem. O helicóptero Arcanjo 4 do Corpo de Bombeiros saiu de Belo Horizonte em direção a Ouro Preto para atender à ocorrência da queda de um monomotor agrícola. O piloto do monomotor, que combatia incêndios florestais na região, tinha morrido no acidente. Segundo o Corpo de Bombeiros, antes de retornar para Belo Horizonte, o piloto do helicóptero reportou que não havia condições de voo por falta de visibilidade. Mas em seguida, o piloto decidiu subir voo. No início da viagem, o helicóptero bateu contra a serra e explodiu. Essa foto mostra os 6 ocupantes minutos antes da decolagem. O enfermeiro do SAMU, Bruno Sudário, o sargento Ellerson, o médico Rodrigo Trindade, o capitão Wilker, o sargento Gabriel e o tenente Victor. Nenhum deles sobreviveu. Nós estamos, pela nossa missão, acostumados a tratar de um desastre envolvendo diversas pessoas, mas quando estamos falando dos nossos irmãos de farda, isso nos atinge de uma maneira muito singular. Então, é momento da gente mostrar a nossa resiliência e fazer o nosso melhor, como de costume, inclusive para os nossos irmãos de farda. O helicóptero estava em operação desde 2014 e com situação normal, segundo o Registro Aeronáutico Brasileiro. O Seripa vai investigar o acidente. O presidente Lula lamentou as mortes e se solidarizou com as famílias e amigos das vítimas. O governo de Minas decretou luto oficial de 3 dias. As vítimas devem ser enterradas amanhã.